Glória a Deus. God be king you. Amen of God. In order to take care of Jesus Christ's sheep. Yes. Kamaranga, I have been away. Kamaranga, I don't have to go Mukubasa kurebera ntama no kuzishyomuka mu mwiza. Brother, in the name of the Lord Jesus Christ, I baptize you. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Acabou o batismo agora aqui na aldeia de Meri, na central. Que o Senhor abençoe muito, louvado seja Deus. O Senhor chamou 9 irmãos e 26 irmãs, total de 35, louvado seja Deus. Aqui agora acabou o batismo, o Senhor preparou aqui um almoço para os nossos irmãos, as nossas irmãs, as crianças almoçando aqui. Elas estão almoçando, distribuindo os pratos. Louvado seja Deus. O Senhor preparou a comida para todos, aqui. A igreja estava repleta. O irmão aqui distribuindo o prato. Glória a Deus. Vamos entrando aqui. A fila aqui para comida. Louvado seja Deus. Excuse me. God bless you. Aqui os irmãos pegando a comida. Os irmãos fizeram a comida aqui. Vamos. Louvado seja Deus. Esse aqui é o molho. Sermão Guineche. O arroz. Arroz. Né, irmão? Seu cooperador de uma vila aqui perto. Louvado seja Deus. Irmãos ali pegam o arroz, põe o molho e pimenta, que não é fraco não. E depois vem aqui, ó, irmãos. Tem um molho de frango, com batata, ervilha, o que Deus preparou para os nossos irmãos. Estou muito feliz. Olha a fila ali, irmãos. Louvado seja Deus. Glória a Deus. Em tudo nós damos graças a Deus por esse dia tão maravilhoso, de tanta alegria na nossa alma. Paz de Deus. Aqui na Índia, o Senhor tem abençoado grandemente, irmãos. Irmandade passando ali. Deus abençoe a todos.